Saudações a todos, sejam bem-vindos ao programa Atos de Fé. Meu nome é Edson Matavero, varão valoroso. Já faz tempo que não sento aqui, né? Já estava com saudade de todos vós aí em casa. Sejam bem-vindos a este programa, que é um compromisso todos os domingos. Estamos aqui 13 pontos, entramos em sua casa, tanto para trazer a boa música gospel moçambicana e para trazer talvez uma palavra de motivação para a tua semana, não é? Para ter uma semana extremamente produtiva. Muito obrigado a todos aqueles que nos vêem neste momento, através das redes sociais, na diáspora, e a todos aqueles que nos assistem através de várias plataformas que estão aí disponíveis para o nosso programa Atos de Fé na região Norte, Centro e Sul. Tivemos tanto um mês recheado de vários eventos gospel que iam acontecendo ao longo do país, e a agenda continua preenchida desde que as medidas de Covid-19 foram assim aliviadas. Estamos a ver aí promotores de evento com muita vontade de trabalhar, não é? E o programa de hoje, vamos mexer um bocadinho sobre esses assuntos, talvez para rechear a tua agenda para os próximos dias, né? O programa Atos de Fé serve para isso também, para atualizar aquilo que vai acontecendo, portanto, no meio gospel. Awesome! Muito obrigado. Logo que nós entramos assim em direto, temos várias pessoas que vão comentando, que são nossos telespectadores extremamente assíduos aqui do programa Atos de Fé. E não é diferente para a edição de hoje, não é? Já estão aí a pipocar, como se diz aqui na gíria popular, aqui nas redes sociais, no Facebook. Mas, com o programa Atos de Fé, não é Fala Fala. Estamos aqui para louvar e engrandecer o nome de Cristo Jesus. Nós temos uma grega extremamente recheada para o programa de hoje. Ruben Massung is in the house, all by himself.
também estaremos aqui com a Vânia Conjo e também teremos uma convidada internacional. Para o programa de hoje, é dentro de Moçambique, é um bocadinho fora de Moçambique, aqui na vizinha África do Sul, temos uma convidada sul-africana, também estará aqui no programa de hoje. Ah, vai ser bênção. Será bênção o programa de hoje e não pode sair daí. Mas a minha primeira convidada já está em estúdios, em que eu passo já tanto a saudar, dizer muito bem-vinda pela primeira vez, depois de muitos pedidos, ela aceitou o nosso convite, está aqui pela primeira vez, tanto no nosso programa Atos de Fé. Vânia Conjo, seja bem-vinda ao nosso programa. Muito obrigada, é um prazer estar aqui, finalmente estou aqui. Depois de muitos vem, não vem, depois... Pois é, depois de muitos vai e vem, mas Deus quis que fosse hoje, aqui estamos nós. Absolutamente. Graças a Deus. Eu estive na igreja da Vânia, ali assim na Mualás, uma multidão, é? É uma grande multidão, é uma obra extraordinária que Deus está a fazer lá. Mesmo nós não tínhamos aquela expectativa, então é algo de Deus, eles já tinham aquele projeto. O interessante é entrar cedo. Muito cedo, até mais do que a hora do início. É a hora que nós acordamos para estar lá, 3h30. Sério? Sim, temos que acordar todos, nos preparar para poder chegar cedo e armar o som, abrir a igreja. É um trabalho mesmo. É só por amor a Cristo, porque é isso. Já no culto começa às 6 horas. Esse culto das 6 horas, qual é? Quer dizer, começamos a cultuar ali já com as deras, meu. Com sono. Ainda com vontade de continuar na cama, pois. Mas o povo tem uma energia super. Uma energia inexplicável. Só Deus mesmo. Ok, eu posso saudar o povo lá em casa, porque eu sei que aquela multidão está te assistindo neste momento, não é? É muito boa tarde, família, internautas. Sintam-se todos cumprimentados. Aqui Vânia Conjo. Vamos juntos nessa programação adorar ao Senhor. Então fique bem ligadinho. Chame quem está distante para nos acompanhar também. Porque independentemente do lugar, da hora, da religião, todos nós queremos louvar ao Senhor. Porque Ele é a razão da nossa estadia aqui. Então sintam-se todos cumprimentados. E muito obrigada. Absolutamente. Bom, esse foi o convite da Vânia. Podem assistir tanto o nosso programa através desse TV canal 707 e também através da GoTV no canal 92 e no canal 12 é na TV Cabo, não é? E também estamos em direto, em simultânea transmissão através do Facebook, que é Strong Life, né? Podem ir para lá já compartilhamos aí assim um link. E nós não queremos falar muito, a Vânia vai cantar já, não é isso? É isso. E qual é a sugestão, portanto, para começarmos? Para começar, nós vamos cantar. É uma música, é uma canção que muitos de nós conhecemos. Okay. Yuena Shikwemu Shanga, Yuena Kulukumba. Então nós queremos reconhecer que é Ele o nosso Deus, é Ele o nosso Pai. E Ele não escolhe raça, não escolhe cor. E Ele morreu por todos nós. That's então, true. É essa. Oh, yes. Yuena Shikwemu Shanga. Essa é a sugestão para a Vânia para começarmos o programa Atos de Fé e abrir apetite. Voltamos já. Yuena Shikwembu Shanga, Yuena Kulukumba, Yuena Shikwembu Shanga, Yuena Kulukumba. Yuena Shikwembu Shanga, Yuena Kulukumba. Hallelujah, hallelujah, Yuena Kulukumba. Ah!
quero que ti mojovo a fele cui quero aleluia aleluia io e na colu amativa aleluia Kete Mhlobo, yena Nkulukumba. Ei, isso é muito forte. Explica lá isso. É como eu dizia lá no início. Yeah. Deus é aquele que veio para todos, yeah, e Ele amou a todos. O reino dEle não é para certas pessoas. Come on, now. Não é para justos, não é para ricos, mas também é para pobres. Yeah. Mas também para os pecadores. Até na sua palavra ela diz, eu não vim para os santos, eu vim para os pecadores. Então, Ele não escolhe. Hey. Diferente de nós pessoas. Olhamos de pessoas. Exato. Yeah. Olhamos para a aparência, as condições da pessoa, a forma como a pessoa fala. Mas Deus não. Ele, yeah, olha para o interior. Ele se interessa por nós. Ele nos criou. Deve nos amar. Ele é o nosso Criador. Oh, então, é mais ou menos isso que é a canção de Deus. Deus ama a todos do jeito que eles são. Independentemente da raça, independentemente da tribo. Exatamente. Ele nos chama a todos. Da condição financeira. Exatamente. Uau. É por isso que Ele faz um convite e diz, vinde a mim, todos. Todos. Estás cansados. É. E oprimidos, eu vos aliviarei. É, então, Ele chama a todos. Uau, that's awesome. Olha, uma passagem bíblica, quando assim o rei decide celebrar as bodas de seu filho, chamou os convidados. Diz a Bíblia que os convidados não eram dignos. Só uma coisa interessante, o rei mandou chamar todo mundo, ir pelas encruzilhadas, chamar tanto bons como maus. Todos foram convidados à festa nupcial. Igreja não é lugar de santos só, né? Não, a igreja não é lugar de santos. Senão o reino dos céus também seria para aqueles que já nasceram santos. Não, não existem esses. Mesmo nós que vamos à igreja, todos os dias somos moldados. E tem uma palavra em Salmos que Davi lhe disse, Senhor, como é que o jovem poderá endireitar o seu caminho? Porque já sabia que possivelmente ele se desviaria. Então como é que vai endireitar? Endireita alguém que está torto, alguém que faz algo de errado. Então não é só para justo, é para todos. Um convite para aquele que está acuado, está lá em casa, diz que eu não vou à igreja porque eu sou pecador. Um convite para essa pessoa, just come.
Então, aí está o convite. Venha a Deus, receba Jesus. Yeah. Ele é aquele que não olha para a aparência. Por mais que pessoas não te recebam, Ele está pronto para te receber. Apenas diga sim. Sim. E sim a Ele. Ele vai mudar a sua vida. Ele te dará aquilo que deseja o seu coração. Simplesmente se estiver nele e dizer sim a Ele. A Bíblia até já diz: eis que todos aqueles que estão em Cristo, eis que novas criaturas são. As coisas velhas já passaram. E eis que tudo se faz novo. Em Jesus tudo se faz novo. Então vá até Ele. Uau! Falta trazemos aqui o alforje para as ofertas. Grande pregação da pastora Vânia Conja. Eu vou fazer uma pergunta que certamente todo mundo faz. Não é fácil ser filha de pastor, não é? Não, não é nada fácil. É como se estivéssemos a carregar uma bagagem. A cobrança do povo. Exato, a cobrança do povo. Em qualquer lugar onde tu estás, deve saber que talvez alguém está a me ver. Yeah. Então eu tenho que saber me portar, tenho que saber vestir, tenho que saber às vezes com quem estou a andar. Come on, talk. Porque as pessoas vê... interpretam do jeito deles. Yeah. E quando olham para nós, não estão a ver a nós, estão a ver os nossos pais. Então é algo complicado. Às vezes nós somos humanos. Yeah. Temos necessidades como qualquer um, mas temos que esquecer ou restringir, não fazer algumas coisas por causa do povo de Deus. Prestei atenção na questão do envolvimento na obra, não é? Basicamente toda a família está na obra. Graças a Deus. O mano mais velho está no piano. Está no piano. A mana está a traduzir. Está a traduzir, está no louvor também. Uau. Graças a Deus. Família abençoada. Olha, todo mundo que assiste o programa Atos de Fé, ou seja, todo artista que passa por aqui e canta logo pela primeira vez, começa a despoletar nas redes sociais. As pessoas procuram. Mas quem é essa pessoa que tanto estava a cantar? Então, onde é que pode encontrar a Vânia? Se é que tem algum trabalho disponível, uma música já gravada? Até então, não tenho música gravada. Mas quem quiser saber um pouquinho só, porque nas redes ainda não tenho muito sobre mim. Okay. Porque senão vou dar expectativa ao público e não ter como alimentar a expectativa do público. Uhum. Então não posso agir por emoção. Mas para saber quem eu sou, como é que eu vivo, como é que eu estou no meu dia a dia, pode ir no meu Facebook, se inscrever Vânia Conjo. No Insta também estou lá, Vânia Conjo. Músicas gravadas ainda não tenho, mas tenho músicas escritas. Uma delas vou cantar aqui se ainda tiver oportunidade. Absolutamente. Então o que falta é mesmo gravar, mas a música já existe. Olha, o que é que achas tanto da música gospel na atualidade, da saúde da música gospel? Eu acho que está a crescer. Eu acho mesmo. Até estava no programa da Gertrudes, a JTV, fizeram a mesma questão. Na verdade, olhando para hoje, comparando a atualidade e os dias anteriores, há uma grande diferença. Agora já mais acessibilidade. Estamos a receber muito bem a dinâmica da música gospel. Como disse bem no início do programa, muitos eventos gospels. E além dos artistas estarem a produzir algo para nós consumirmos, os consumidores vão atrás do produto para consumir. Então está a saúde, se for para classificar de 0 a 10, está 9 ou 8. 8,5 a 9. Estamos quase a chegar lá. Estamos quase a chegar lá. Uma coisa interessante, costumávamos atravessar a fronteira, ou seja, para irmos cantar por lá, saber o que é que acontece lá do outro lado. Mas no programa de hoje, alguém decidiu atravessar a fronteira para o lado de cá. Teremos uma convidada internacional, diretamente da África do Sul, para o programa de hoje. Enquanto Vânia prepara, talvez, já em gente de últimas considerações, a última música, pode deixar aí assim ficar as últimas considerações e a última música, não é? É, primeiro lugar, em segundo lugar, porque em primeiro já está, yeah, né? Agradecer a Deus mais uma vez pela vida, pelo amor que Ele tem por mim. Yes. Não é por mérito estar aqui, acredito que muitos gostariam de estar aqui. Definitely. Mas tem tudo a ver com Deus. Yeah. E a graça dEle, muito obrigada, muita força no seu trabalho. Thank you. E dizer a todos que nos assistem, segurem este Deus, Ele é toda a diferença. Na verdade, a vida faz sentido por causa dEle. Se não fosse por Ele, nem existiríamos. Então, se não conhece Jesus, queira conhecer. Se conhece, vamos juntos nessa força, não vamos abandonar a Ele. Ele é tudo para nós. Aleluia. Está. Extremamente forte. Muito obrigado, Ali Musagi. Boa tarde. Estou sentindo a presença de Deus aqui em casa. E vai sentir um pouco mais. Porque continuamos com mais sugestões, tanto de música, para a tarde de hoje. A Mônica Juma Gaia diz que Shalom, já estava com saudades. Eu também estava com muitas saudades. Foram 2 semanas, né, que nós estivemos aqui sentados. Já agora, parabenizar o nosso produtor,
Conduziu muito bem o programa antepassado, né, produtor? Está de parabéns. Praise the Lord. Anácia Narciso diz boa tarde. Estou ligado do bairro de Cumbeza. Deus abençoe. Thank you so much. Frederico Buque diz assim, amém. That's powerful woman. May God bless you, I mean to say. Wow, awesome. Várias pessoas aqui a nos assistirem. Sérgio Ernesto Nhanala, desculpa, pastor, não é? God bless you, servant of God. This program is anointed. Awesome. Muito obrigado. Muito obrigado. Já sinto dizer que a lot of people. Muitos estão aqui a nos assistir. Rosa Matavel, dali de Tete, distrito de Doha, a nos assistir também. Minha irmã, saudações. Deus abençoe aí. Muito obrigado por estar aqui a acompanhar o nosso programa. Para já, nós ficamos com música com a nossa primeira convidada. Já a Vânia Conjo, que tem um sabor de filha de pastor. Vamos a isso. Jeová Itate, Jeová Itate, Jeová Itate, Jeová Itati. Yanavela kutala imoya swanga ipente kosta. Yanavela kutala imoya swanga ipente kosta. Jehova Itate, Jehova Itate, Jehova Itate, Jehova Itate. Yanavela kutala imoya swanga ipente kosta. Yanavela kutala imoya swanga ipente kosta. Yanavela kutala imoya swanga ipente kosta. Chela moya, inaianya imoya, inaianya imoya. Chela moya, inaianya imoya, inaianya imoya. Chela moya, chela moya, inaianya imoya, inaianya imoya, inaianya imoya, inaianya imoya, inaianya imoya. Inaianya imoya, inaianya imoya, inaianya imoya, inaianya imoya, inaianya imoya, inaianya imoya. Yanavela kutala imoya swanga ipente kosta. Yanavela kutala imoya swanga ipente kosta. Yanavela kutala imoya swanga ipente kosta.
Aleluia. E a novela que está lá é moia. Sangue e Pentecosta. Uau, extremamente forte. Muito obrigado, Vânia, pela presença. Volto sempre. Eu sempre digo, quando os convidados vêm aqui pela primeira vez, simplesmente estão aqui para assinar o livro de ponte. E vendo outra vez, estaremos aqui, portanto, a fazer a festa de forma contínua, não é? Maravilha. Olha, já fizemos muitas promessas e dissemos que aqui temos uma convidada internacional. E, de facto, estaremos aqui brevemente com ela, portanto, para nos apresentar, nos dar um sabor do que é que acontece, portanto, na terra durante. Mas, por já, é interessante mandar algumas mensagens para os teus familiares e avisar que nós já estamos em direto agora, para não perderem nem tanto alguns segundinhos do nosso programa. Convida eles e diga a eles que, olha, se não tem megas, podem nos assistir através da DSTV no canal 707 e também podem nos assistir através da GoTV no canal 92 e também no canal 12 na TV Cabo. Estamos em direto, Chita Timba na Munta. Você não pode sair daí e nós queremos espreitar, portanto, um breve intervalo e voltamos já, já, em nome de Cristo Jesus. Até já. Na Betieto, não há hora nem lugar para apostar. É só visitar o nosso website betieto.co.mz para divertir-se e ganhar de forma simples. Deposita através da tua conta em Pesa, digita asterisco 150 cardinal, seleciona a opção 6, pagamentos, de seguida seleciona a opção 7, código de serviço 900-200 e digita a referência. E ganha até 1 milhão de meticais em qualquer parte do país. Betieto, a melhor plataforma de apostas desportivas. As crianças, as raparigas que vêm da zona rural, são raparigas que já têm um background social muito bom. Tudo bem, mas é pobre, não tem dinheiro. Quando chega o professor, aquele professor, diz, menina bonita, ou passas ou nada. E depois há uma questão, há um dilema na menina. Quando despediu na comunidade, na aldeia, e disse que ia para a universidade, até houve festa, até mataram cabrito e galinha, até fizeram cerimônia para a menina ser bem sucedida na escola. E ela, quando partiu, partiu com aquele juramento de que um dia eu voltaria com um diploma. Chega no lugar julgado sagrado e encontra essas dificuldades. Então ela fica entre dois mundos, hein? Não tem dinheiro nem para pagar. Não tem mais nada senão o seu próprio corpo. E houve também a promessa de que eu hei de voltar com um diploma. Como é que esta menina fica? Coloque um morto. Os charlatões começam assim. Induzam pessoas nas igrejas com promessa de milagres e estão ali encurrados. Programa Hora do Debate é um espaço de debate de ideias, indagação de pensamentos, valores e costumes. Uma pessoa que não trabalha, não faz nada, só vai ficar me gastando a mim, sem ganhar nada, para mim não. Assim, o programa aborda assuntos relativos à sociedade. Já! Humildade é ter equilíbrio da sua própria vida e reconhecer que ninguém é melhor que o outro. O que gera a intersexualidade na humanidade? Não pode ser uma perturbação biológica. Ética. Não para cristão converter um muçulmano, deve ser para nós convertermos os ateus, que só há um Deus. Religião, teologia. Uma sociedade sem Deus é uma sociedade sem moral. Prova bíblica mesmo. Não, o que faz? Prova bíblica. Deixa que eu provar. Muito obrigado. Eu sei que ele vai pregar. Política e ciência. Quando apanham bebida, carregam. Mas quando apanham alguém vender arroz fora da hora, não levam arroz. Os presidentes devem conversar e devem dizer, vamos esquecer as diferenças. Todas as segundas, quartas e sextas-feiras, às 12h30. Este programa é um dos programas em condições favoráveis cristão a nível nacional. Eu sou teu filósofo e mestre José Maçã, autor das obras, a mente de Deus e a enciclopédia do conhecimento.
mar da sabedoria. Não perca, aqui na Strong Live. Este é o sofá mais confortável da televisão moçambicana. É verdade, pois aqui passam as maiores celebridades do mundo. Levamos nosso convidado a um bom bate-papo. Tanto a educação física como a música são tão importantes como as outras cadeiras. Eu acho que não teria chegado onde cheguei se não fosse por eles. O meu trabalho, de alguma forma, afastou-me de algumas pessoas. Se jovem, se é de uma outra associação, se é da UJM, se tem qualificação para tal, tem que concorrer. Ah, é sério? Há revelações na rubrica Sim ou Não. E claro, muitas emoções. Trabalho. Dedicação. Uma das maiores bênçãos que existem. Isso. Mulher sempre forte, batalhadora. Para além do convidado, teremos notícias nacionais e internacionais na rubrica Showbiz. Tudo isso aqui no programa Celebridades. Segunda-feira, quarta-feira e sexta-feira. Pontualmente 18 horas, aqui no Strong Live. Chegou na sua tela! Quer vender produtos e serviços e promover a sua marca? Não perca! Todas as terças e quintas-feiras, às 8 horas, aqui na Strong Life. É o Bazar na TV! Este é o Strong Life TV. Um beijo. For life, boy. Começou com sonhos, se tornou realidade. Tudo que queremos é só vos alegrar. Com nosso conteúdo, trazer a magia e ser um canal do povo moçambicano. Queremos entreter. Estamos de volta depois deste breve intervalo que tivemos e a forte ministração da pastora Vânia Conge nos deixou extremamente inspirados para a segunda parte do nosso programa Atos de Fé para a tarde de hoje. E a nossa sugestão para esta segunda parte
é um dos jovens extremamente talentosos da nossa nação moçambicana. Além de simplesmente cantar, ele tem abastecido as igrejas em Moçambique através das suas composições. Ele canta e escreve e já é um mentor de um grande projeto denominado Diante do Trono, que já abalou Maputo em termos de louvor e adoração. Não é exagero, vamos sentir aqui, portanto, na primeira, em primeira mão, estão aqui já portanto, nos nossos estúdios, Ruben Masunga, junto com a sua equipe, assim vou dizer. Seja bem-vindo ao programa Artes de Fé, Ruben Masunga. Muito obrigado, Edson Matavel. Muito obrigado a toda a televisão, a produção deste programa, por criar estas condições de estarmos aqui a passar uma mensagem. Queremos agradecer a Deus por esta oportunidade. Uau, awesome. Ainda estamos nesse espírito da Páscoa. Ainda estamos a saborear, portanto, a ressurreição de Cristo Jesus, a vitória retumbante de Cristo sobre a morte. Diz a Bíblia que o último inimigo a ser vencido é a morte, e Cristo Jesus venceu a morte. Ainda nesse espírito, portanto, da Páscoa, o que é que te vem à alma, Ruben Masunga, para dizer ao povo lá em casa? É um momento de celebração. Se voltarmos um bocadinho para a história das nossas igrejas, foi ensinado, foi propagado durante muito tempo que era uma semana de tristeza, uma semana em que preparávamos-nos de todas as formas para irmos ter cultos de choros, cultos em que usávamos roupas de sacos, íamos lá para chorar e lamentarmos porque tínhamos nas nossas cabeças que era uma semana de sofrimento. Mas talvez era importante que olhássemos não para o ato em si, mas para o significado daquilo que Jesus fez, o significado daquilo que Deus fez. Acho que isso iria mudar a história toda. Talvez as pessoas choravam porque se concentravam mais no ato em si, mas não no significado do ato. Hey, that's powerful. No tempo bíblico, voltando para os primórdios, quando se iniciou a Páscoa, era uma das sete festas que o povo hebraico celebrava. Esta festa surge no contexto da sua libertação do Egito. A Bíblia diz que Deus ordenou aos israelitas que espingissem sangue de um cordeiro nas umbrais das portas e das janelas, para que, ao chegar o anjo da morte, que tinha sido enviado por Deus como última praga, para matar o primogênito, seja de cada homem e de todo animal, iria Passover de toda a casa de onde houvesse sangue, passaria por cima. O anjo passaria por cima, entraria em toda a casa onde não havia aquele sinal de sangue e passaria por cima de toda a casa onde houvesse sangue. Okay. E aí manifestou-se o livramento. O termo Páscoa deriva deste termo Passover, em que o anjo da morte passou por cima. O que vem simbolizar o grande livramento que Deus deu aos filhos de Israel. Depois da saída do povo, a Bíblia diz que o povo foi se encontrar, teve que atravessar Passover de novo, teve que atravessar o Rio Jordão, teve que atravessar o mar, teve que atravessar Passover. Então, no geral, o que é que o povo celebrava? Nesta festa da Páscoa, celebrava o grande livramento. Por Deus ter-lhes livrado das mãos de Faraó, Deus ter-lhes livrado da escravidão lá no Egito, e Deus ter-lhes livrado permitindo que o anjo passasse por cima. Então eles celebravam o grande livramento que Deus tinha manifesto nas suas vidas. Daí que não há razões tanto para ser uma semana de tristeza. Sem livramento é tempo de celebração, porque o Senhor nos livrou. Deus nos libertou, nos livrou. Então não há motivo algum para que nós possamos ter esta semana como uma semana de sofrimento. Voltando, talvez, só para fechar a história, no Novo Testamento, como é que se manifesta a Páscoa? A Bíblia diz que Jesus morreu por nós uma vez por todas. Morreu só uma vez, uma única morte. No tempo passado bíblico, da história do povo de Israel, toda vez que o povo pecasse, toda vez que o povo quisesse redimir do seu pecado, um animal devia ser morto, devia ser sacrificado. O sacerdote ia depois desse sacrifício ao Santo dos Santos, ao tabernáculo, para anunciar que o sacrifício foi feito. Sempre que o sacrifício fosse recebido,
o sacerdote saía de lá vivo. Okay. E ao sair, chegava na porta da tenda e dizia: está consumado. Uau. Que o sacrifício foi recebido e os pecados foram perdoados. Então Jesus, quando morre na cruz, as últimas palavras que ele diz é que está consumado, é que o nosso preço foi pago na totalidade. Aleluia. Tudo que aquilo que era contra nós, toda a condenação, todo o nosso pecado foi pago uma vez por todas. Então, por essa razão, nós celebramos a Páscoa, celebramos porque alguém no nosso lugar morreu. Alguém no lugar onde nós devíamos morrer, onde nós devíamos ser castigados e punidos, aceitou carregar sobre si as nossas iniquidades, os nossos pecados e morreu por nós. Por essa razão, esta deve ser uma semana de celebração, porque alguém nos deu vida. Devíamos celebrar e não chorar, devíamos celebrar. Aleluia! A mais alta manifestação de amor é a morte de Cristo na cruz do Calvário. Eu estou por certo que esta é a sugestão, portanto, de Ruben Masunga. Para começarmos o programa, qual é a primeira sugestão de música, de louvor e adoração? É uma canção que reflete este cenário da morte e ressurreição de Jesus Cristo. Esta canção, na verdade, o que diz, conta um bocadinho da história da paixão de Cristo. Diz-se que Jesus, durante 3 anos, juntou homens, treinou, a quem transformou em seus discípulos, empoderou esses homens. Diz que esses homens deixaram as suas aldeias, deixaram as suas famílias, deixaram de pescar, deixaram as suas profissões, deixaram tudo que faziam para seguir a Jesus. Diz a Bíblia que esses homens, depois de terem deixado tudo, começaram a seguir Jesus. Jesus foi instruindo esses homens, foi instruir esses homens. Esses homens tinham deixado as suas famílias tudo, porque tinham encontrado alguma coisa que desse significado às suas vidas. Tinha encontrado aquele de quem a Bíblia falou. Come on, man. Só que de repente uma tragédia acontece nos meados do 3º ano. O mestre, a pessoa a quem eles diziam que tinham encontrado, a pessoa que tinha dado seu significado, foi brutalmente crucificada, foi assassinada por 2 razões, uma razão política, uma razão religiosa. A razão política era que ele se denominava Rei dos Reis. A razão religiosa é que ele blasfemava, se dizia Deus. E os discípulos, com vergonha, porque tinham dito que tinham encontrado alguma coisa que desse significado, e que de repente essa coisa deixou de existir, essa pessoa deixou de existir. Foram se trangar, foram se esconder numa casa, por vergonha de toda a sociedade, que eles tinham despedido de que tinham encontrado alguém que desse significado à sua vida. Então eles fugiram da sociedade, foram se trancar numa casa. A Bíblia diz que algumas mulheres foram à sepultura levando especiarias para untarem o corpo de Jesus. Diz a Bíblia que quando elas chegaram lá, encontraram a pedra que fechava a boca do sepulcro, removida, e lá dentro encontraram um anjo. O anjo disse o seguinte. É aqui onde começa esta canção. Come on, boy. Ah, porque lei é sua anga. Passou bagabaia. Anga. Lesi weni wanya namuka bili niyanga apuki lesu wanga anga. Jesus,
Mukile anga Resi Rani Yesua contou a história. Vai é o Sianga Jifola Xiambanu Angana Nanzume Jicola Ka Right.
God be all the glory. To God be all the glory. Kambe soze atsamile vokwendra tatana. That's a powerful song. Em poucas palavras pode explicar, já explicou, não é? Mas em poucas palavras, para aquele que não entendeu em Xangana, não é? Que nos vê de lá do centro e norte. Em poucas palavras, o que é que isso significa? A Bíblia quando diz que Jesus morreu por nós e agora está sentado à destra do Pai. É isso. Ele não está sentado só como a pessoa mais confiada, assim diria. Mas a Bíblia diz que Ele está sentado e intercede por nós. Então, a grande implicação disto é que Jesus intercede por nós. Aleluia. Então, não há motivo de nós reclamarmos, não há motivo de nós chorarmos, não há motivo de nós lamentarmos, porque Ele intercede por nós. A intercessão dEle está acima de tudo aquilo que é falado contra nós, tudo aquilo que é feito contra nós. Independentemente de qualquer coisa que as trevas projetem contra as nossas vidas, Ele intercede por nós. Aleluia. No livro do Apocalipse, a Bíblia diz que Satanás é acusador dos nossos irmãos e Cristo Jesus é o nosso advogado, está sentado à destra do juiz. That's a powerful one. E hoje vem acompanhado aqui o Ruben Masunga, man, são caras que nós conhecemos aqui na Praça Gospel. Celúcia Vânia foi tanto a nossa convidada também aqui no nosso programa. E também estamos com Vânia, absolutamente, vamos saudar agora, né? Sejam bem-vindos ao nosso programa, né? Muito obrigada. Boa tarde a todos. Celúcia Vânia aqui. Viemos adorar a Deus, louvar a Ele. Porque Apuquile, aleluia. Ai, Vânia. Boa tarde a todos lá em casa. Sintam-se cumprimentados em nome de Jesus. Estamos aqui para adorar a Deus porque Ele ressuscitou. Absolutamente. Ei. Olha, o Ruben explicou aqui com muita propriedade a questão da Páscoa. Mas é um simbolismo que eu acho que o Ruben ganha um sentido em algum momento em cada um de nós, dependendo do nosso próprio entendimento. Quando Jesus morreu por nós, eu depois lembro dos meus pecados. Quando a Bíblia diz que tomou sobre si todos os meus pecados, o sacrifício que me traz a paz estava nele. Homem de dor, pelas suas pisaduras fomos sarados. Só nós sabemos quais são os pecados que nós cometemos. E porque isso tem um significado próprio, talvez a Celúcia Vânia pode nos dizer o que é que significa a Páscoa para ti. Jesus morreu pelos teus pecados. Oh, man. Uau. He paid the price. Estou sem palavras, nem sei como agradecer a Deus se não fosse Ele. É impossível hoje em dia alguém morrer por ti. Não existe ninguém que possa morrer por ti. Ainda que a pessoa te ame, diga que te ama, eu vou morrer por ti, eu vou fazer... Mas morrer por ti, pelos teus pecados, não existe. Então, a Páscoa para mim é um motivo de alegria, de felicidade. Eu me encho de alegria porque alguém morreu por mim. Isso quer dizer que eu sou tão especial a ponto de alguém morrer por mim. Ele merece toda a honra, ele merece toda a glória. Não há outro que eu possa adorar além dele. Os meus pais me amam, a minha família me ama, mas ninguém pode morrer por mim. Então, o amor de Deus é imensurável. O amor de Deus é... Uau, é uma coisa maravilhosa. Então, é uma fase, é uma época que me traz muita alegria. Eu choro, sim, mas de felicidade. Uau. Eu choro, eu me ajoelho, eu pranto, eu rebolo mais de felicidade. Não choro mais porque não carrego a cruz como os outros fazem, mas eu choro, eu danço de felicidade. Alguém me ama, eu sou tão especial. Então ele merece toda a honra e toda a glória. Aleluia, that's powerful, that's extremamente forte. E a Vânia, o que tens a dizer a questão da Páscoa, não é? A Páscoa tem um significado muito forte na minha vida. Porque não só o cumprimento daquilo, a manifestação do Senhor ter morrido por nós, mas sim o cumprimento da palavra de Deus que diz que eu enviarei o meu filho. Ele vai morrer por vocês. No lugar de nós termos que morrer, ele morreu por nós. Então, é uma forma de expressar o amor que Deus tem por nós em forma de ação. Porque... se nós dizemos em palavras que nós amamos alguém e não demonstramos em ação, isso é em vão. É como se fosse uma palavra dita sem ter que surtir o efeito. Mas eu agradeço a Deus porque Ele morreu por mim. Ele morreu por mim. Não existe outra pessoa que pode morrer por nós a não ser Deus. É por essa razão que nós cremos na palavra de Deus, porque a palavra de Deus, ela sempre se cumpre. E não foi diferente... do motivo que Deus, ele morreu por nós.
Uau. Então, nós agradecemos a Deus, nós não choramos, mas sim celebramos, porque já não existe mais condenação em nós, porque Jesus, ele morreu por nós. E ele vive para e sempre. Ele vive para Aleluia. Sempre. Olha, eu vou criar um cenário de levar Ruben de volta ao dia daquela reunião lá no céu, quando a pergunta surgiu, quem irá por nós? Oh, man, just take us back. Quem irá por nós? Who will die for us? No, quer dizer, numa reunião na Rosa, a mim, na mesa redonda lá no céu com os anjos e arcanjos e tudo mais, ninguém mais respondeu a não ser o Filho Unigênito de Deus. I will die for the humanity. Take us there, man. Cumpre em parte o plano de Deus. Se nos lembramos muito bem, quando Adão e Eva pecaram no jardim, foram destituídos da glória, foram expulsos da presença de Deus, foram expulsos do Éden, que simbolizava a presença de Deus. Deus se manifestava. A Bíblia diz, ao final do dia, Deus sempre visitava o jardim e ia lá ter com Adão e Eva. Quando eles foram expulsos de lá, a humanidade toda, o homem foi tirado da presença de Deus. E desde esse dia em diante, Deus procurou, buscou uma forma de trazer o homem para a sua presença. Desde aquele dia, Deus busca uma presença, uma forma de trazer o homem à sua presença. Por essa razão, quando houve vários decretos no Egito que matassem toda a criança do sexo masculino, é que o diabo não sabia quem seria essa pessoa. Então, para não correr risco, viabilizava o plano de trazer o homem, a humanidade de volta a Deus, porque o diabo sabia que o pecado tinha entrado por um homem, mas a salvação também entraria por um homem. Então, por essa razão, toda vez que uma criança nascia, havia uma auditoria para saber se era um menino ou não. Caso fosse um menino, a criança era morta. E daí em diante, Deus buscou uma forma de resgatar a humanidade, de trazer a humanidade até si. Até o dia desse encontro em que Deus procura saber quem irá por nós, quem irá cumprir este plano. Até que Jesus Cristo se voluntariou e ele se entregou para vir cumprir o plano de trazer o homem, reconciliar o homem a Deus. Graças a Deus, Jesus ter aceito morrer por nós. Obrigado a todos que estão aqui a nos acompanhar. As redes sociais estão aqui a pipocar. Diz aqui a Mila, diz, glória a Deus. A Mana Bonita diz que boa tarde. A Nurka diz que Deus é amor. A Marisa Manissa diz que Man Ruben Masunga, que bênção. Apfukile isso, aleluia. A Nurka diz que glória essa canção, meu Deus, oh man. Orlando Souza diz que esse homem anda sumido. Ele vai nos dizer aqui porque é que anda sumido. Vicente Silva faz um jornal, mas extremamente profundo. Ele diz que você é uma bênção, meu irmão, Masunga. Composições com muita vida, muito Deus. Deus te abençoe e continue te usando. Essa canção fala muito a nós. Nos coloca a refletir no poder de Deus. Ele venceu a morte, definitivamente. Ele vive para sempre. Está escrito lá na tumba, né? Na sepultura. Ele não está aqui. E ele vive para sempre. Praise God. Já em jeito de últimas considerações, Ruben, o que é que nós podemos dizer lá, assim, ao povo? A Bíblia diz que quer trazer à memória o que pode me gerar esperança. O que é que nós podemos dizer ao povo, em jeito de gerar esperança, quem está lá em casa? Está desencorajado. Todos estão lá em casa. Há um versículo que eu sempre menciono. Acabou sendo espécie de um guia para mim. A Bíblia diz que até as muitas águas não podem apagar, nem rios afogar o amor que Deus sente por nós. Talvez, qual seria a implicação de geralmente nós como humanos, quando nós amamos alguém, quando nós amamos de verdade alguém, nós sacrificamos por aquela pessoa. Quando nós amamos alguém, nós pagamos por aquela pessoa. Quando nós amamos alguém, cuidamos daquela pessoa. Então, quanto mais Deus, se Deus nos ama de tal forma que ama, não há muito motivo de nós nos estressarmos. Porque Deus nos ama, Ele tem cuidado de nós. Ao momento certo, Deus irá se manifestar no meio das dificuldades que estiver a enfrentar, a pessoa que estiver a ouvir, seja doença, qualquer situação que esteja a enfrentar, há um Deus lá em cima. Aleluia. Que toda vez que você dobra o seu joelho, amém, e clama por Ele, seu ouvido não está gravado, muito menos a sua mão curta para que não te salve. Deus te ama, Deus tem cuidado de ti,
Deus tem cuidado de ti. Continue segurando na mão de Deus, não se afaste jamais de Deus, permanece na sua presença, continue orando, continue buscando a Deus, continue sendo obediente a Deus, pois no momento certo, Deus irá derramar a sua bênção. A Bíblia diz que Deus irá nos abençoar com uma bênção que não acrescenta dor, mas que antes que enriquece. Que Deus possa lhes abençoar, possa lhes proteger, possa alargar os seus termos, que a mão de Deus esteja sobre a sua Aleluia. Vida e que não permita que o mal vos aflinja no nome poderoso de Jesus. Oh yes, amen, amen and amen. That's a powerful declaration. Olha, eu havia pedido talvez últimas considerações para a mana Lúcia e também para a mana Vânia, mas jeito de provocação para a mana Vânia, um trechinho só de uns 30 segundos, soltar um bocadinho a voz, pode? 30 segundos, Josh, just do something. Pode ser o mesmo apo que ele mesmo. Ok, pode ter esse microfone aqui. Apo que leia sua anga, anga, le sirene. Assunta, nós saímos para um breve intervalo e voltamos já com o Sabor Internacional. Até já. Olá, eu sou a Nifa Langa. Olá. Meu nome é Adolfo Cambuí. Meu nome é Itaúida Ali. Todas as manhãs. De segunda a sexta-feira, 10 até 12 horas. Fique ligado ao melhor da informação. Dizem que a mercadoria ilícita. Todos foram interpelados por uma força operativa da polícia. O melhor do entretenimento. Como alcançar um certo sucesso e como gerir os momentos de queda. As suas melhores manhãs, você com certeza passa aqui conosco. O Despertar Moçambique. Você somos resultado do que ouvimos constantemente, de forma consciente ou inconsciente. E sabe, é sobre isso que eu estarei conversando consigo, às terças e às quintas-feiras, aqui na Strong Life. O dia a dia dos moçambicanos e do mundo é contado aqui, em jeito de notícias e reportagens. Para virem destruir nossas casas. Buscamos a verdade, informamos enquanto formamos. Existem bolinhos também feitos à base de chocolate, mas que também temos informações que fazem parte do estupefaciente. Por acaso eu, para dizer a verdade, nem sei quais são os sintomas. Sim, eu disse, quando a pessoa que troca o cartão é que chega, tranca a máquina. Temos encontro marcado às 19 horas e 30 minutos no Despertar, aqui na Strong Life. As crianças, as raparigas que vêm da zona rural, são raparigas que já têm um background social muito bom. Tudo bem, mas é pobre, não tem dinheiro. Quando chega o professor, aquele professor, diz, menina bonita, ou passas ou nada. E depois há uma questão, há um dilema na menina.
Quando despediu na comunidade, na aldeia, e disse que ia para a universidade, até houve festa, até mataram cabrito e galinha, até fizeram cerimônia para a menina ser bem-sucedida na escola. E ela, quando partiu, partiu com aquele juramento de que um dia eu voltaria com o diploma. Chega no lugar julgado sagrado e encontra estas dificuldades. Então, ela fica entre dois mundos. Hein? Não tem dinheiro nem para pagar. Não tem mais nada, senão o seu próprio corpo. E houve também a promessa de que eu hei de voltar com um diploma. Como é que esta menina fica? Coloque o morto. Os charlatões começam assim. Empurram pessoas nas igrejas com promessa de milagres. Estão ali empurrados. Programa Hora do Debate é um espaço de debate de ideias, indagação de pensamentos, valores e costumes. Uma pessoa que não trabalha, não faz nada, só vai ficar me gastando a mim, sem ganhar nada, para mim não. Assim, o programa aborda assuntos relativos à sociedade. Já! Humildade é ter equilíbrio da sua própria vida, é reconhecer que ninguém é melhor que o outro. O que gera a intersexualidade na humanidade? Não pode ser uma perturbação biológica. Ética. Não para cristão converter um muçulmano, deve ser para nós convertermos os ateus, que só há um Deus. Religião, teologia. Uma sociedade sem Deus é uma sociedade sem moral. Prova biblicamente. Não, o que faz? Prova bíblica. Deixa que foi provar. Muito obrigado. Eu sei que ele vai pregar. Política e ciência. Quando apanham bebida, carregam. Mas quando apanham alguém vender arroz fora da hora, não levam arroz. Os presidentes devem conversar e devem dizer: vamos esquecer as diferenças. Todas as segundas, quartas e sextas-feiras, às 12h30. Este programa é um dos programas em condições favoráveis cristão a nível nacional. Eu sou teu filósofo e mestre José Maçango, autor das obras A Mente de Deus, a Enciclopédia do Conhecimento e o Mar da Sabedoria. Não perca, aqui na Strong Live. Let's go, Jesus.
Sihlala kuye uJesu uyalalela yebo aphendula umkhuleko awuletha konke letha konke kuJesu ngomkhuleko iliyena Jesu wa Yena shamula ashikongodo nikela inkwaso kuyena shikongodo ngoba Jesu bayingisa ashamula shikongodo Oh, man. Hallelujah. Mira Capinga. Wow. What a blessing. Que bênção pela equipe tanto no nosso programa. De fato, Deus responde todas as orações. Mas porque somos leigos na matéria de Zulu, ela na primeira pessoa, portanto, vai nos explicar o que, é que essa música significa. Mas ela vive na África do Sul já há 6 anos. E ela tem muito a nos dizer. Mas é moçambicana, é daqui de casa. Esse talento deveria ser de Moçambique mesmo. Mira, seja bem-vinda a nós. Obrigada. Paz do Senhor a todos. Maravilha. De facto, sou moçambicana, vivendo na África do Sul, casada na África do Sul, mas continuo moçambicana. É, esta música, o que é que nos diz? Umkhuleko unamandla. A oração tem poder. Tá certo. Se nós oramos querendo, porque a música diz que não é apenas orar, Edson. Não é apenas orar. Não. Temos que orar querendo, porque tem orações que Deus responde hoje e tem orações que levam anos. Então, oramos com fé. O que significa que temos que esperar a resposta de Deus. É isso que diz. Extremamente forte. Canção. Lá no primeiro trechinho, peço para cantar de novo o primeiro trechinho, um coleva, né? Umkhuleko unamandla Ei Umasi Khuleka ngokukholwa uJesu uyalalela aphendula umkhuleko letha konke kuJesu ngomkhuleko extremamente forte Jesus está aqui em Moçambique há um convite para participar de um concerto que já aconteceu, não é? Exato. E aproveitou para fazer uma digressão e nos abençoar, não é? Amen. Como é que foi o concerto já agora? É, o concerto foi ontem. E foi uma grande bênção. Eu fiquei surpresa. Eu não sabia que... agora já temos músicos moçambicanos abençoados. Yeah. Até aqui, quando entrei no programa, eu disse, meu Deus, sinto-me na África do Sul.
Isso é uma bênção. O concerto de ontem foi uma bênção. Eu fiquei de boca aberta, porque nossos músicos moçambicanos estão a crescer na música gospel. É, de facto, foi uma grande bênção, Edson. Então, o que é que acha de ser a nossa embaixadora, embaixadora de gospel, tanto de Moçambique, lá na África do Sul? Porque, talvez todos os talentos que estão aqui, que passaram daqui, que cantam muito bem, talvez para ter um bocadinho mais de visibilidade lá na África do Sul, talvez alguém aparecer e dizer, ei, icona aí, não é lá? É assim, tem sido uma bênção estar lá na África do Sul. Estou a aprender muita coisa, estou a aprender muito. E acredito que pela minha presença lá, muitos dos meus irmãos vão participar de vários concertos. Sim, em vários concertos, igreja, em cultos, porque é uma bênção. Eu fiquei de boca aberta. Temos bênção de músicos aqui na em Moçambique. Aqui em Moçambique temos uma bênção. Já não falo bem português, não falo, quer dizer, já não há língua que eu falo melhor. Acho que tudo é. Por isso me perdoem aí em casa. Nice, okay. Acredito que they can understand what I want to say. I'm trying to say. So, tem sido uma bênção. Então, eu creio que teremos uma facilidade de entrada do outro lado, porque a mira está lá. Então, acho que será fácil. Será uma bênção também recebermos os nossos músicos moçambicanos do outro lado, na terra Duranda. Aleluia. Extremamente forte. Já está o cara aqui. E vão reagindo os nossos irmãos aqui. A Sérgio diz que bênção. O Paulo Jesus diz que glória a Deus. Que bênção, Bispa Mira Capinga. É bispa, não é? You talk about that. Soprano Eugênio, tá mandando fogo aqui. Ei, Anzilo, diretamente lá de Cabo Delgado. Estamos aqui com o Reginaldo Monjano a nos assistir. Muito obrigado. Estamos aqui com o Manuel também. Diz, uau, saudações, campeão. Já estou ligado para amarmos a Cristo Jesus com toda a força. Vamos fazer acontecer. That is true. Awesome. É bispa, afinal. Exato. Lá na África do Sul, liderou uma igreja? Sim, liderou uma igreja, de fato. Eu sou esposa do bispo. Então, sou mãe bispa. É uma bênção. Não foi fácil. Não sei se já posso falar acerca disso. Esteja à vontade. Já estou a falar. Yeah. Não foi fácil. Como é que conheci ele? Ele veio cá, vinha fazer uma cruzada. Então, viu esposa. Então, ou posso dizer, viu miúda ou viu moça, não sei. Então, ele casou. Ele já era bispo na igreja, então tornei-me uma mãe. Há quanto bispa. Tempo isso? Já tenho 6 anos na África do Sul, sim. Ok. Então, o como é que chama? É Mkongwana, né? É, o Mkongwana. Só para pregar. Sim, então. Uma irmã nossa, sim. Exato. Exato. Angakashi. Uau, eita. E já estava alinhada na questão de liderança ou teve que aprender sendo esposa tanto? Pela graça do Senhor, posso dizer que sim, já estava. Okay. Sim, já estava. Eu já pregava na igreja, já ministrava o louvor, porque até lá estou a ministrar louvor na igreja, na África do Sul. Okay. Mas já ministrava o louvor cá, já participava de alguns programas televisivos, como a TVM, já participava em muitos programas na TVM. Okay. E em muitos concertos. Então, já ministrava a palavra do Senhor, não foi tão difícil para mim, graças a Deus. Ok, talvez uma prova dos 9, só para não sentirmos que um com Ana sua velha vai esposa. Dos 6 anos para cá, ele já voltou para fazer outra cruzada? Ainda. Ah, só queria a esposa. Só queria esposa. Eu não me faz. Mas então, como é que está sendo tanto desde os 6 anos está na África do Sul? A questão do intercâmbio aí de volta de Moçambique para lá, ou foi para África do Sul e nunca mais voltou para Moçambique? É assim, acho que desde 2016 só comecei a vir a Moçambique em 2018. Participar de uns casamentos, um casamento fui convidada para cantar em 2018, vim em 2019. Sim, de lá para cá foi um bocadinho difícil por causa da gravidez em 2020. Okay. Sim, agora tem uns bebês pequenos, mas ficaram lá e eu consegui vir. São gêmeos? São gêmeos. Ai, que bênção. São gêmeos. Então, tenho vindo sempre. Uau. Graças a Deus. Muito obrigado. Nós queremos agradecer como programa Atos de Fé pela presença.
tanto aqui no nosso programa e contar um bocadinho da história. Mamá Bispa, e nos abençoar com esta voz forte. Sentimos Deus quando canta, não é? Amém. Já em jeito de últimas considerações, quem tem a dizer lá? Pois é, só com música também. Né? Amém. Yeah. Sim. Talvez últimas palavras para aqueles que nos veem neste momento. E onde? Mas os teus sabores. Música disponível. Ainda não tenho música disponível. E não tenho Facebook. Okay. Mas o meu esposo tem. Acho que vou abrir a minha pasta, não sei. Mas ainda não tem. Seguir, pelo menos. O ministério podem seguir. GMH International. Okay. Sim, GMH International. Podem nos encontrar lá. A mensagem que vou deixar ao povo moçambicano é que continuem servindo o bom Deus. E Deus, como nos ama, já está levantando verdadeiros adoradores. Deus está abençoando a música gospel, que não dávamos valor. Mas hoje tem sido uma bênção. Então vamos continuar a orar, povo de Deus. Vamos continuar crendo em Jesus que ressuscitou, que aceitou morrer por nós. E ressuscitou para carregar o meu pecado e o teu pecado. Então vamos continuar crendo, vamos continuar nos amar uns aos outros. Que não haja que não haja exceção de pessoas. Que esta canta melhor, aquele não sei o que. Vamos ser unidos para que a música gospel cresça em Moçambique. Porque eu vejo na Terra Durande, os músicos sul-africanos são unidos. Então o que é necessário aqui no meu país é a união, o amor. Amém. Muito obrigado, Mira, e volte sempre. As portas estão sempre abertas. Nós saímos, portanto, com este conselho da Mira, apelar pela união, portanto, dos músicos moçambicanos, não é? Do gospel em particular. Eu sou Edson Matavel. Foi uma bênção, portanto, fazer parte desta edição do programa Atos de Fé para o dia de hoje. E eu me despeço. Eu deixo uma palavra, talvez, para o seu coração. Deus disse a Josefá: não se preocupe, esta guerra não é tua, esta batalha não é tua. Esta batalha pertence a mim. Para esta semana que você vai começar, deixe todas as batalhas nas mãos de Deus. Porque aquele que estiver a lutar contra ti, estará lutando contra Todo-Poderoso. O futuro da música gospel em Moçambique é agora. Até a próxima edição. There.